A novidade é que o programa Academia do Som está de volta à TV Canção Nova, um programa que fez muito sucesso no final dos anos 90 e no início dos anos 2000. Está de volta à TV Canção Nova, agora repaginado. O nosso objetivo é apresentar os novos talentos da Igreja Católica, essas pessoas que estão nas suas paróquias tão fiéis com seus ministérios, né, que desenvolvem o trabalho de evangelização ou que até já lançaram seu primeiro trabalho. Essa proposta nasceu com a equipe da TV Canção Nova de Brasília, foi avaliada pela direção artística, foi aprovado o projeto e o bacana é que ele vai ser feito em 4 casas diferentes da Canção Nova. Aqui a gente está em São Paulo, mas também as casas de Aracaju, Brasília e Belo Horizonte vão enviar programas para alimentar a grade da nossa TV. E o bom é que você aí de casa vai conhecer talentos de várias regiões do país, isso é muito legal. Estou muito ansioso, né? Pela primeira vez, a gente nunca fez uma gravação de TV, nada disso, então a ansiedade toma conta, a gente fica animado, primeiro que pra gente é um privilégio, né? A gente tá aqui e segundo porque a gente fica ansioso mesmo. O preparo é um caminho longo, né? A gente já vem tocando as músicas há um bom tempo já, a gente fez alguns ensaios, tal, fez algumas roupagens novas e rezando sempre, né? Bastante para tudo dar certo. Essa noite eu não dormi direito, ansioso, pensando. E a gente procurou ter todo o cuidado que a gente pudesse ter, porque isso aqui, além de ser muito legal para a gente, ser gostoso de fazer, tem um objetivo final muito importante, que é a evangelização. Eu me sinto muito feliz. Eu vejo assim que Deus, ele capacita, né? Ele capacita os escolhidos, então Deus está me capacitando. Quando eu vi o cenário, eu vi que realmente estava aqui, deu um friozinho na barriga, mas eu sei que com a ajuda de Deus, Deus colocando a sua mão sobre a gente, vai dar tudo certo. A música Cante em Paz, todo o ensaio, todo o compromisso que temos, a gente quer viver ela, cante em paz. Cantar na paz do meu Senhor Jesus, independente dos seus problemas, independente do que acontecer. Quando a gente se reúne para fazer ensaio, para fazer música, para cantar na missa, grupo de oração, a gente quer cantar sempre em paz, a gente quer tocar sempre em paz. Vamos cantar, cantar na paz o meu Senhor Jesus. Deixa que o amor de Deus se torne em nossa vida luz. E é tão bom estar aqui, juntos louvando ao Senhor, soltar a nossa voz e assim exaltar um Deus de amor. Vamos louvar, louvar na paz do meu Senhor Jesus. Deixa que o amor de Deus se torne em nossa vida luz. E é tão bom estar aqui, juntos louvando ao Senhor, soltar a nossa voz e assim exaltar um Deus de amor.
Jesus, deixa que o amor de Deus se torne em nossa vida luz. E é tão bom estar aqui, juntos louvando ao Senhor, soltar a voz e assim exaltar um Deus de amor. E é tão bom estar aqui, juntos louvando ao Senhor, soltar a voz e assim exaltar um Deus de amor. Sou essência. Eu estou desde o início, sou um dos fundadores da banda. E a banda surgiu, eu participava de uma comunidade de aliança, junto com a minha família, e num dado momento houve uma direção que nós não estaríamos mais na comunidade, e a gente era muito forte assim em missão, não parava o final de semana, né? E a gente ficou uns 2 meses assim parados e, poxa, como que vai ser agora, daqui para frente? Porque a gente só sabe fazer isso. E a gente já tinha um desejo no coração, mas a gente tinha uma missão que a gente tocava, né? Aí, a partir desse momento, a gente começou a rezar e pedir direção de Deus para o que a gente ia fazer. E aí a gente chegou no Sua Essência. Comecei a tocar, conheci os meninos no lançamento do CD de um amigo nosso. Estava tocando com ele. E aí o Sua Essência sempre foi uma família muito grande, assim. Então quase todo mundo da região, às vezes passava lá, tocava um dia, tocava outro. E isso foi acho que no fim de semana, e no outro dia eles tinham um show. E estavam sem guitarrista e me chamaram para ir cobrir o cara. E aí eu tô desde então lá. Eu conheci o pessoal há mais de 10 anos atrás, e principalmente o Rudinei, que é o vocal. E ele, inclusive, ele cantou no meu casamento, na época não tinha banda nem nada. E quando eles montaram a banda, eu conheci a banda logo no comecinho, mas eu não fazia parte. E curtia o som, gostava, e quando precisou, eles falaram, olha, tá precisando de um tecladista para ajudar a gente num dia. Não, ok, vamos lá, um dia a gente vai. E daí pra cá, quando precisava, eu sempre estava quebrando um galho, e aí acabei ficando definitivamente. A galera é como se fosse uma segunda família, né? A gente está sempre junto, a gente está sempre ensaiando, sempre montando música, montando arranjo, batendo papo. Tem um grupo no Face que não para o dia todo, então, como se fosse família mesmo. Uma coisa que eu sempre digo, para ter uma banda, não basta só você tocar, você tem que se divertir. Porque se você for levar como um emprego, um trabalho assim, provavelmente não dê certo. Começa a acontecer algumas intrigas, mas na questão da banda Sua Essência, a gente consegue se divertir e é tranquilo pra gente. 3, 2, 1, gravando. Cada minuto que passa, tu vens em minha direção. Com alegria todo dia, tu renovas o meu coração. Cada minuto que passa, tu vens em minha direção. Com alegria todo dia, tu
o meu coração. Ao anoitecer te agradeço por me amparar. Ao amanhecer entrego um novo dia a ti. Ao anoitecer te agradeço por me amparar. Ao amanhecer entrego um novo dia a ti. O Senhor vai me amparar na manhã que o sol não brilha, noite escura, solidão e dor. Eu quero ouvir a tua voz em pequenas situações que me fazem desanimar. O Senhor vai me amparar na manhã que o sol não brilha, noite escura, solidão e dor. Eu quero ouvir a tua voz em pequenas situações que me fazem desanimar. Que me fazem desanimar. Eu me descobri como cantor, na verdade, na realidade, ao ver o meu pai tocando. Porque meu pai tocava violão na noitada aí e fazia muito sucesso, assim, dizia meus familiares. E aí eu me descobri, pegava o violão, não sabia fazer nota nenhuma, ficava berém, berém, berém. Meu avô tinha um bar e aí eu reunia com os amigos, pegava os baldes. Sempre gostei de samba, essas coisas, né? Um samba rock, porque minha família curtia tudo isso. E aí foi indo, e eu percebi que tinha um pezinho assim meio que poderia fazer alguma coisa na música. E automaticamente as coisas foram acontecendo. Aí eu com tão pouca idade, porque os meus pais são separados, e eu com tão pouca idade estava já frequentando lugares que não era legal, pela minha idade, porque aonde existiam as drogas, bebidas, e ali eu estava presente, mas graças a Deus teve uma prima minha chamada Lidiane, foi lá, me buscou, me deu um couro, me levou para casa, eu fiquei muito bravo. E aí ela participava de um ministério de música chamado Shalom, ali de Hermelino Matarazzo, da paróquia São Francisco de Assis, do Padre Ticão, e pediu para os meninos ceder um espaço para mim, pelo amor de Deus, porque eu estava andando nos caminhos tortuosos, né, que não era legal. O rapaz que cantava saiu. Então o Ministério de Música ficou sem um cantor. Eu com apenas 11 anos de idade, né? Aí eu me senti esse cantor. Falei, não, eu vou cantar. Aí comecei, foi indo. Aí, pela graça de Deus, acabou dando certo. Bom, meu pai é músico, cantor, compositor. Então vem do berço a coisa toda e aí é decisão, né? Igual caminhada na igreja. Você tem que decidir, tem que largar tudo e ter coragem. E aí eu tô desde sempre aí tocando, graças a Deus vivo de música e sirvo também. Tive a honra de participar do evento que aconteceu no Pacaembu, que foi do Papa Bento XVI. Tive a honra de cantar lá, onde estava presente Adriana, Banda Dominus, Anjo de Resgate, Padre Zezinho, Eugênio Jorge, a nata da Igreja Católica. Eu me olhava naquele lugar e falei, o que eu estou fazendo aqui, meu Deus? Não, sempre toquei na missa desde jovem. Entrei num grupo de jovens, né? E dali nasceu um ministério, a gente começou a tocar nas missas. Desde então eu fui sempre tocando nas missas, depois em grupo de oração. Já atuei também como pregador em grupo de oração. E depois eu senti o desejo de ficar só na música. Músico sempre sofre preconceito, né? Começa da família, é difícil de ser, pelo menos assim, dos meus amigos são poucos que vivem de música assim, que a família apoia.
eu tenho a minha família apoia absurdamente, assim, a minha mãe, meu pai, minha mulher, meu filho. Então é uma vantagem, mas as piadas, já na rua andando com a guitarra nas costas, já vi gente mandando eu ir trabalhar, assim, sabe? É difícil, mas faz parte. Questão de conciliar família, trabalho e tocar, para mim não tem problema nenhum, porque as três coisas são algo que eu faço que eu amo muito e não enfrento problema nenhum, a minha família me apoia, tenho uma esposa maravilhosa que também é da igreja, então não tenho problemas nessa questão. A gente chegou a pensar de participar de grupo de oração junto, né? De tocar em um grupo de oração, que a gente não participa de um grupo de oração junto como ministério, né? Cada um tem uma missão em uma paróquia ou em alguma missa ou em algum grupo de oração, mas pensamos, hoje a gente não tem, né? É isso, quando a gente se reúne para ensaiar, para montar algum tipo de arranjo, sempre a gente faz um momento de oração, né? Mesmo que seja sem instrumento nenhum, a gente para depois que a gente faz um momento de oração, aí sim a gente começa a fazer o ensaio ou montar alguma coisa. Das músicas que a gente vai tocar, que eu mais gosto é Dependo de Ti, é uma música mais oracional, que fala da nossa dependência de Deus, para tudo que a gente faz na vida, a gente reconhecer as nossas misérias e independente dos nossos sonhos e planos, o que vai acontecer na nossa vida são os planos de Deus. Então, se a gente não reconhecer a nossa miséria e reconhecer que a gente depende de Deus, a gente acaba se frustrando com planos que não são os planos de Deus para nós. Que o Senhor derrame tuas bênçãos sobre mim, acalmar meu coração bem junto ao teu. Quando não estiver em sintonia com o Senhor e não mais eu enxergar o teu olhar, trilha em meus caminhos, faz de mim um homem forte e fiel. Quero ser de Deus, para que eu possa ser um novo servo teu. Trilha em meus caminhos, faz de mim um homem forte e fiel. Quero ser de Deus, para que eu possa ser um novo servo teu. Que o Senhor derrame tuas bênçãos sobre mim, acalmar meu coração bem junto ao teu. Quando não estiver em sintonia com o Senhor e não mais eu enxergar o teu olhar, trilha em meus caminhos, faz de mim um homem forte e fiel. Quero ser de Deus, para que eu possa ser um novo servo teu. Trilha em meus caminhos, faz de mim um homem forte e fiel. Quero ser de Deus, para que eu possa ser um novo servo teu. Dependo de ti, sou mais um pecador. Venho em tua casa agradecer esse dia tão belo criado por ti e as maravilhas que verei em meu viver. Dependo de ti, sou mais um pecador. Venho em tua casa agradecer esse dia tão belo criado por ti e as maravilhas que verei
em meu viver, e as maravilhas que verei em meu viver, e as maravilhas que verei em meu viver. A atuação é bem dispersa, assim, no quesito pessoal, porque cada um vem de um lugar diferente, né? Então eu toco mais com o Rudinei do que com os outros meninos, porque a gente tem um convívio mais ativo, assim, em missa e tal, então a gente toca mais junto. Mas a nossa atuação sempre foi mais voltada, assim, para evangelização na parte do show. Qualidade de cada um. Raul, bravo, mas uma braveza que quer sempre o melhor. O Raul, ele visa muito, assim, essa questão profissional. O Raul é um cara que ele é brilhante musicalmente, é muito dedicado também no que ele faz e é o cara que está à frente musicalmente da banda, assim. Sincero, sinceridade, o que ele pensa, ele fala e isso é legal, isso é bacana nele. O Edinho é um cara que tá há pouco tempo também e que é um cara parceirão. A gente tem uma história também dentro da igreja muito longa, mas meio distante, assim. A gente participava de eventos na paróquia dele, ele participava de eventos na nossa paróquia e acabou que Deus providenciou que ele estivesse com a gente. Edinho, tecladista, manso. O Edinho é um cara competente, um cara que sempre que precisa dele está por perto. É um cara companheiro, assim, um cara que passa uma visão em que você tem um amigo. Quando você precisar, você pode contar. O Marcelo, a mansidão dele. Ele é calmo, tranquilo, nada abala ele. Marcelo Fuá, como ele diz, um cara também, sabe, humilde demais. Ele é o cara hoje que mora mais longe e, a qualquer momento que a gente fala, poxa, vamos marcar para rezar, vamos marcar para ensaiar. E a gente nunca ouviu um não dele. Marcos, que é o baterista, é um cara tranquilo, é uma pessoa que transmite uma paz, assim, que eu sinto pelo menos. O Marquinhos, a inteligência, ele é muito inteligente, pensa muito. Sou até suspeito em falar, né? Somos amigos há muitos anos. Sempre vivi na casa dele, o pai dele sempre me acolhia, o Laurão, me dava as dicas. Quando eu comecei a cantar, eu me achava que já era o cantor, né? Ele falava, ô negão, vou te dar uma dica, hein? Você canta super bem, mas para de ficar fazendo demais que fica feio. E fica chupando o microfone, não. Desencosta, sabe? Mas como o pai ali, como o pai. O Rudinei é um cara à parte para mim, que eu tenho uma história com ele muito longa, assim, antes da banda. O meu pai participou da banda com a gente e ele faleceu. E durante o tratamento dele, ele foi um companheirão para mim, ajudou no tratamento do meu pai junto comigo e sempre esteve do meu lado. Assim. E o Rudinei agarra, né? A força de vontade que ele tem de fazer as coisas e corre atrás e acaba fazendo. Eu comecei a cantar com 11 anos de idade, hoje eu tenho 28, então 17 anos, né? E 17 anos com tanta amizade criada, sabe? Com tanta amizade feita, com pessoas, sabe? Conhecendo pessoas novas. Então, como não se emocionar, né? É uma família que muitas das vezes senta pra dar risada, senta pra chorar, senta pra bater um papo quando precisa ser aquele papo bem sério, né? Então, o Ministério Sua Essência tá dando uma decolada, assim.
Você que aqui chegou, preocupado, abatido, Jesus já te notou, seus pecados perdoados. Foram libertados, foi lavado por teu sangue, perdoado, e agora livre está pra louvar ao Senhor, pra louvar ao Senhor. Sente a vibração ao toque do Senhor, mudando os corações para uma vida melhor, para uma vida melhor. Sente a vibração ao toque do Senhor, mudando os corações para uma vida melhor, para uma vida melhor. Sente a vibração. Você que aqui chegou, preocupado, abatido, Jesus já te notou, seus pecados perdoados. Foram libertados, foi lavado por teu sangue, perdoado, e agora livre está pra louvar ao Senhor, pra louvar ao Senhor. Sente a vibração ao toque do Senhor, mudando os corações para uma vida melhor, para uma vida melhor. Sente a vibração ao toque do Senhor Jesus, mudando os corações para uma vida melhor, para uma vida melhor. Sente a vibração ao toque do Senhor, mudando os corações para uma vida melhor, para uma vida melhor. Sente a vibração ao toque do Senhor Jesus, mudando os corações para uma vida melhor.